Vamos dar para a prova ouvir? Olha, vamos dirigir era onde é que fomos? Nós? Oh, meu amigo Charlie! Então a primeira picada era ali embaixo. Olha, mas aquela é só para a fiel mais. Que é abaixo. Mas por aí, Pepe. Isto é que é maluco. Mesmo. Anda, Pepe, foda-se. Está de suspense. Agora vês, dá lá alma. Vai lá com o esquenta de tudo! Vai lá com o... Vai lá com o...
Orelha, leva ali o mosquito. Não é muito peso. É muito peso, diz ele. Não. Está mais leve contra mim. Ela vai ali descansadinha da vida. Aperta-lhe o papo! Ora, não vais lá, que tu vais a dar um tombo. Estava ali tentado de mim. Espera aí, ó. Ricardo. Espera aí, mandou esperar. Ricardo, segunda. Daí já.